no processo de reaproximação do filho com o pai, um dos pontos que eu queria abordar da obra do meu pai era o livro Dos Ferros do Cariri. E esse processo começou numa conversa que eu tive com ele em 2013, onde eu dizia que eu queria fazer uma nova edição do livro Dos Ferros do Cariri. E a partir desse momento, eu já utilizava como assinatura, como elemento pitórico, os ferros, né? Os ferros familiares da nossa família. Mas esse processo foi se aprofundando a partir de 2013, onde eu passei ao ferro dominar a obra toda, né? Usando os ferros de família, o meu, criando ferro para minha mulher, Denise, para meus filhos, Saulo e Mariana. Então, esse um pertencimento maior desse projeto dos ferros. E, paralelo a isso, eu vinha criando também uma obra que eu intitulava, dentro das que eu estava fazendo, que era a paisagem heráldica, onde eu misturava a paisagem sertaneja com a heráldica sertaneja, né, criada pelo meu pai. Então, isso é um processo que eu vinha já trabalhando ao mesmo tempo, paralelo a outros projetos meus. E agora, em 2018, no final do primeiro semestre, eu fui convidado para fazer uma exposição de uma sala inaugural da parte nova do Museu Cais do Sertão. Então, eu confluí, nesse momento, quatro ideias, quatro pensamentos, dois que já tinham acontecido e dois que não tinham sido mostrados, né? O Cabeça de Cabro, o Cabeça de Cabro e o Cabeça Retrato, e o Paisagem Heráldica e os ferros heráldicos, né? Os ferros ancestrais da minha família. E que confluindo todos esses elementos, surgiu a exposição A Voenga, que era para eu marcar com a obra pitórica todo esse pertencimento, toda essa herança que eu trouxe, não só do meu pai, mas minha herança ancestral sertaneja, paraibana, brasileira. Os cadernos, ou o caderno, foi minha primeira plataforma de criação, né? Era um caderno da escola, onde tinha a parte da escola e tinha a parte do pintor. Então, era onde eu desenvolvi a primeira plataforma que eu trabalhei, foi um caderno. E isso vem acompanhando de várias épocas da minha vida. Eu tenho um caderno de quando eu era menino, de caderno quando eu era adolescente, tenho um caderno de um pintor maduro, que são tal. A partir de um certo momento, eu comecei a pegar revistas, né? E porque já tem uma plataforma começada, já tem um esboço, vamos dizer assim, começado, e que eu já parto de um núcleo criativo inicial. Ou constrói dali ou destrói daquilo ali, entendeu? Então, ali é onde está a liberdade, que eu considero a liberdade criativa minha, está ali. Então, dali eu busco coisas que vão para a tela, ou que só fiquem ali, ou que vão para um vídeo, para um filme, que é uma forma, é um quadro, né, que eu vejo como um quadro, que ele está em mutação, ele está sendo feito. Então, ele está em diversas formas. Então, ali é que ele... E foi estabelecido agora, pela primeira vez, assim, no, e a gente já mostrou alguns cadernos em vídeo, mas eu acho que o mais impactante foi agora no A Voenga. E essa relação com o sertão, com a noite sertaneja, cores monocromáticas, o amanhecer, o entardecer,
E mesmo ao meio-dia, não é só a Pino do Reino no meio-dia, ela traz uma coisa monocromática. Então eu estou trabalhando mais nesse momento assim as cores azul e branco e o preto e o branco com toques de vermelho trazido pela tradição rupestre, né, que eu tanto trabalho. É o sentimento de um filho que perdeu o pai, né, e perdeu vamos dizer, o debate artístico, né? Então ele tenta ao mesmo tempo chamar o pai para junto dele de novo, ele tenta alertar o pai que o filho está vivo, que o filho é a continuidade dele. Né, e dizendo, ó, pai, eu estou aqui, naquilo tudo que nós pensamos junto, eu estou levando adiante. Eu edifiquei um marco para ninguém derribar. E se houver um teimoso que queira me duvidar, verá que nunca fiz coisa para homem desmanchar. O marco no velho Barros é obra desconhecida, porque no fundo do mar a pedra foi escolhida. O objeto maior que o homem viu nesta vida. Uma viagem espinhosa fiz eu propositamente. Andei na Ásia Maior, o Rio Grande Oriente, a fim de achar uma pedra que fosse suficiente. Depois voltei ao Egito, fui ao Nilo procurar. Nas pirâmides do Egito não foi possível encontrar. Vim achar perto dos Andes, porém no fundo do mar. R$ 120.000 guindastes levei para suspendê-la. 90 submarinos
para ajudar a erguê-la. 700 mil vapores foi que puderam trazê-la. Afinal, aprontei tudo, pus a pedra em seu lugar. Depois que ficou em prumo, tudo veio apreciar. 14 léguas de sombra fez ela dentro do mar. Essa pedra foi lavrada com a maior presunção por escultores peritos de grande habilitação. Tem pequena diferença do Templo de Salomão. A pedra que faz um arco tem 3 léguas de grossura. Entrou na areia do mar, 2000 metros de fundura. Da flor da água pra cima tem 20 léguas de altura. A pedra é uma pirâmide, tem no pé uma calçada. É como um fuso de prensa, mas a rosca é uma estrada. Em cima onde termina, tem uma grande esplanada. Em metade da esplanada mandei botar muita terra. Pra obter isto eu tive que demolir uma serra. Então da outra metade fiz uma praça de guerra. E essa parte da terra faz chamar tudo a atenção, onde vê-se o grande vício que tem a vegetação. Também grande vantagem que existe na criação. Na praça de guerra eu fiz, porém foi só pra constar, porque devido à altura lá ninguém pode chegar. Da maior peça que houver, balas não pode alcançar. Fiz um jardim no palácio que o mundo não tem igual. Todo cravejado em ouro e coberto com cristal. O ladrilho é de safira e as soleiras de metal. Tem ali 2 grandes quadros que chamam tudo a atenção, com o retrato de Deus quando fez a criação. Jeová amassando barro no dia que fez Adão.
Um dia que Jeová visitou este jardim, viu jarros feitos de nuvens, cheios de rosa e jasmim. Perguntou ao jardineiro, quem foi que fez isto assim? Estas tão garbosas flores que vejo aqui nestes jarros, disse um dos operários que trabalhavam nos carros. Isto é do velho poeta Leandro Gomes de Barros. Foi este o primeiro marco que desde que escreve fez, em 28 de junho de 906. Foi lembrança de um amigo a pedido de um freguês.